Beleza? Aqui é o Luan e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, o vídeo de hoje vai ser tag com detector de mentiras. Esse detector aqui que vamos pressionar o dedo e vamos fazer a tag. E nesse vídeo eu chamei a Luane. Oi, galera! Ela tá bem aqui, a Jennifer. Oi, galera! E eles vão participar da tag de perguntas. Tipo, vou dizer uma pergunta pra Luane, ela vai dizer sim ou não. Que e tag? Vamos ver se é mentira ou verdade. Que tag? Então, bora começar o vídeo? Já, já. Então, vai logo deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações. E me seguindo nas redes sociais, no meu TikTok. @ Luan, _123, _Olive. E no meu Instagram, Luan, _123, Ah, não. Então bora pro vídeo. Já, gente, vamos começar a tag. E bora começar nas perguntas. Vai logo deixando o like aí, tá, galera? Luan. Sai. Pera, papel tiro. Vem mais pra cá. Tá? Pera, papel tiro. Primeira, segunda e última. Luan, você já tomou a feição assim escondida de mim? A saída? Eu não sei não, mas eu vou dizer que já. Eu vou falar pra minha mãe. Ai, mostra, né, Luan? Pera, eu vou mostrar já. Quando? Ai, tem que mostrar pra eles. Quando for a minha vez. Verdade. Eu disse a verdade. E vamos ver. Então eu já tomei, ó. Tá vendo? Gente, o então você já tomou? Já tomou? Já. Luan. É pra ele. É pra ele? Pra quem eu faço pergunta? Pra mim. Luan. Deve segurar aqui tudo que tu vai ter. Já mentiu pra mim? Eu acho que já. Pra ela. Eu não lembro não, tá? Tem que falar só depois disso, hein? Vai, faz uma pergunta pra ela. Então o Luan já deu verdadeiro, acertou duas vezes aqui o negócio, já acertou. Disse a verdade. Agora vai ser a segunda rodada. Vai, Luan. Começa. Eu? Tá. Jenny. Você já namorou? Eu não. Se der aqui certo, não, eu... né? Tá, bora ver. Olha, se tiver alguma coisa parecida. Mentira! Ela namorou. Mas é verdade. Já namorou? Não, tipo, não. Alguma coisa não. Perto disso, entendeu? Não. Ela namorou. Porque às vezes confunde alguma coisa perto. Tá. Chegar. Agora vai ser a pergunta, vai ser pra mim. Na verdade, sim. Já me pediram. É de só rei. Rei. Tipo, é, já me pediram. Então, agora a Luane. Jennifer. Você me acha chata? Não. Tem que falar a verdade. Mano, você veio pra cá pra quê? Aí, ó, vai, ó, e você é a primeira. Bora pra ver. Vocês. Já falei a questão de estar preta. Verdade. Eu ela não tô chata. Eu tô chata. Agora é eu? Eu sou amiga de verdade, tá? Não sou amiga agora de verdade. Agora é tu. Bora, é, quem começa? Eu, né? Eu posso fazer. Não, é ela. Não, eu começo. Tá, vai. Lua! Vem pra cá. Vai? Pergunta dela. Tu já. Eu vou escrever aqui pra vocês, tá? Vem. Tu já deu cilindro. Mais pra longe. O quê? Cilindro? Que já é o quê? Deu cilindro. Cilindro. Não, não sabe o que é cilindro. Ah, tá. É não. Cilindro, não. É selinho. Cilindro? Não, tá. Vai, logo, vai. O que é selinho? Vai, fala. Não. Não? Não. Parabéns. Ela já beijou, né, gente? Mostra pra ele, eles são curiosos. Calma. Eu sei porque eu sou. Verdade. Eu não sei. Verdade. Agora é eu de novo. Terceira rodada. Ah, não, eu acho que é a quarta, terceira. Vai é a última. Não. Ainda tem mais duas rodadas. Vai, agora eu. Faz uma pergunta, quem é que vai ganhar? É eu. É tu?
Falta tu perguntar pra mim. Ah, é, né? Vai. Luane. Pera, eu tô pensando. Luane, tu já mandou mensagem pra alguém? Pedindo amor? É. Não. Não? Bota o dedo. Agora mesmo. Ou alguém já pediu pra ela, né? Ou alguém já pediu pra ela, né, cara? Bora ver, bora ver. Mentira! Alguém já te mandou mensagem, Luane? Se alguém já mandou pra mim, ou já? Eu mandei pra pessoa. É, já. Mensagem. De qualquer coisa. Não. Tá errado. Não, tá errado, tá errado. Vai, agora é eu. Tá errado, então vai, faz pergunta alguém. Não, é só essa rodada, né? Não, é mais um. Tem só duas. Sou eu. Luan, tu gosta de alguém? Óbvio, né? Gosto. Ai, todo mundo. Eu já sei quem é a Luane também. Bota o primeiro, a primeira letra aí na tela. Bota aí a primeira letra aqui, ó. Ele não vai botar aquele que edita. Tá mentindo. Tu tá mentindo, tu gosta. Para, Luan. Esse negócio é chato dele ficar. Tá, vai. Gente, é tu agora. Oi? É tu. Pode ir. Faz a pergunta. Tá. Ah, não, mas não é top, gente. Tu tem que. Tu não pode falar. Tu tem que falar. Ai, qual é a pergunta que eu posso fazer de novo, gente? Gente, vai, é faz qualquer feito. Um polêmico. Vai, Lua. Tu. O que, gente? Eu vou pausar aqui. Gente, a pergunta que eu vou fazer pra ele vai ser: tu já mentiu pra tua família toda? E não contou pra eles ainda? Já, eu acho. Pra tua família pra toda? Já. Pro teu pai, pra tua mãe, pra Luane, não contou pra eles? Eu acho que já, eu não lembro. Ainda não sabe. É, eu não sei, isso não. Você diz a verdade. Mas qual é a verdade que tu disse, já ou não? Já, oxe. Não sei, eu não sei, oxe. Isso é verdade, não sei. Já, mentira. Vai, é mentira. Eu já menti, por isso que eu tem que mostrar pra ele, senão eles vão pensar que é mentira. Cadê? Não dá pra ver nada. Vai, agora é a Luane. Deu pra ver. Luane, vai. É tu. Bora fazer uma pergunta pra Luane? Faz. Tu tem que vir mais pra trás. Agora é tu. Vai. Eu vou fazer uma pergunta. Luane, tu já saiu de casa sem pedir da mamãe? Diz a verdade. Já. Naquele dia lá, que tu também saiu comigo. Não, tu me chamou. Verdade. Já. Mas tu quis? Não, se tu não quiser, tá bom, tá bom, tá bom. Vai começar. Tem mão, tá aqui. Verdade. Acertou. A gente já saiu e ela mas se esqueceu. Mas tu nem pode falar. Gente, estão falando que tá errado, né? Que a gente tem que falar depois que isso daí é falar. Mas a gente fala logo. A Luane, ela se escondeu e dentro da mala. E desse dia, não dia e abrir. Ela apanhou de colher. A mão. A mão, minha mão ficou vermelha, foi ficar até hoje, ó. Ah, eu lembro. Vai, agora tu faz uma mais pergunta. Eu vou fazer a mesma pergunta que eu falei pra irmã. Qual foi a mesma pergunta? Tá. Tu também se apoiou. É porque são irmãos, né, gente? Irmãos. Só que apoiou. Vai. Agora. Vai. Vai, fala. Tu já mentiu pra tua família toda? Mesma pergunta, né, gente? A gente tem que saber. Não. Que não. Toda não. Já menti pro ano. Não, eu também não sei. Ah, gente, tem de onde estar. Verdade. Não. Eu acho. Certeza. Vai, agora é. Eu, tu. Já acabou. Não é ela. A última é essa. Na verdade, eu aperto no meio. Eu sei, mas. Quando a maioria tem aquele negócio, não aperta no meio, tu aperta aqui. Qual é a pergunta? Tá, Jane, enfim. Você. Dá vontade de dar um tapa no Antônio? Gente, pra quem quer saber, meu irmão tá aí, eu digo que ele todo seu, basicamente. Mas dá vontade de dar um tapa nele? Eu já dou. Não, dá vontade ou não dá? Dá. Tem que mostrar assim pra eles. Verdade. Agora é eu. Não, é a Jennifer ainda. É a última, eu vou fazer a pergunta agora. Ah, tá, eu pensei que era tu. Vai. Jennifer, tu já... Não, peraí. Jennifer, tu já... tu já comeu alguma coisa escondido na casa de outras pessoas? Sem ser a tua? Já. Já. Aqui.
Não vai aparecer no lindo. Oxi. Ela quer sumir do vai vídeo. Logo. Tá. Bora ver se é verdade. Já, comi. Já. Posso tirar uma foto aqui? Verdade. Então, foi isso o vídeo, galera. Se vocês gostaram, deixe seu like, calma, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Calma! Gente, eu só vou fazer uma pergunta. Vocês já se inscreveram ou deram like? A gente vai ver se é verdade ou mentira, né? Tá, eu vou botar o dedo pra vocês, tá? Por favor. Gente, desculpa. Bora ver se vocês já se inscreveram no canal. O vídeo vai ter muito cor. Não! Não! Então se inscreve logo no canal, senão pra. Se inscreve, deixa o like e tchau, até o próximo vídeo!